Tô vendo nada, gente. Eu tô vendo vocês fazerem o DVI. Não, mas hoje você vai ver as provas de ontem, o resultado? Por que você quer saber? Não, só para não saber, não. Não sei. Porque, pelo que eu lembro, mais cedo no ano, tipo assim, sei lá, eu acho que para agosto, que Ah. foi nossos testes, você pegava o resultado nas provas no dia, no dia, nos dias exatos. Ah, entendi. Ih, tia, vai ser que nem ontem esse dever, facinho. Estudei pra caraca hoje de manhã fazendo pra prova. Oliver, vamos desligar o microfone. Ué, estudei na revisão, tia? No número 10, eu marquei a resposta certa. Aí eu enviei, eu vi, eu plantava, mas é pra dobrar de novo, está certo, não volto. Aí eu estava falando, deixa eu fazer um pouquinho, mas não foi lá. Eu tirei 9, aí a braço eu tirei antes da lei, e agora que não tinha. Eu sei, mas às vezes sem querer você marcou errado, mesmo falando a resposta certa. Sem querer passou ali, porque não tem como mudar. Você marcar uma coisa e quando você envia ele alterar, não tem como. De repente, sem querer, você pensou uma resposta e marcou outra. Não tem como isso. Ô, tia, novamente vou ter que pegar minha mochila. Boa tarde para você também, Hugo. Boa noite. Maria Laura. Maria Laura. Maria Laura. Maria Laura, não é para perguntar sobre dever, não, Maria Laura. Pode falar com a tia. Oi. Maria Laura, você não fez a provinha de história? Aconteceu alguma coisa? O quê? Você não fez a provinha de história? Aconteceu alguma coisa? Ué, fiz? Fiz, eu fiz sim, mas só que, entendeu? Eu Ah. fiz. Não, não fez. Oi? Não fez. Eu não achei ela. Ah, então você não fez. Não achou, mas aí a gente tinha que ter ligado para a escola para perguntar o que estava acontecendo. Mas é o mesmo caminho, Maria Laura, porque quando você conseguiu entrar na plataforma? Eu ainda vou conseguir entrar. É, mas aí tem que pedir sua mamãe, sua avó, para ligar para a escola agora, tá? Para você pegar a provinha aqui na secretaria. Ah, tá bom. Tá bom? Tá. Já tá tirando. Só um minuto.
Deixa eu te ver. O é uma região que apresenta isso. Lobo. Boa tarde, tia. Deixa eu... oh, fala, Pedrão! Cadê você, Pedrão? Ah! Meu lindo, tudo bem? Tudo. Xande, quer falar pra ti, meu amor? Ah, esse aqui, esse negócio entra aqui toda hora. Deixa eu ver isso aqui, vocês estão vendo que tem, né, as vegetações aqui, tá vendo? Escritas aqui, os tipos de vegetações. Então, vocês vão fazer um desenho para cada tipo, representando cada tipo desses aqui, tá bom? Sim, desenho. É só olhar no livro os tipos de vegetações que a gente estudou, que se refere a esse daí. Né? E aí faz um desenho bonitinho. Vocês gostam, gente? Sim, também. Também. Você só pode falar a página que está o desenho? Não, meu amor. Vamos lá no nosso módulo 3, na parte de geografia, e vamos ver o conteúdo lá que fala vegetação. Está na hora da gente aprender a procurar as páginas no livro. Ô, tia, a gente sabe. Não sei, vocês não vão conseguir. É igual o dicionário. Se eu der a página do dicionário para vocês, vocês vão aprender a procurar a palavra no dicionário? Ô, tia, mas você falou que até você fica procurando. É, eu aí você fala para a gente, é mais fácil. Exatamente. Esse então, não é o espanhol. Quando eu quero. Pedro Alexandre. Mas a gente tem que aprender a procurar as páginas sozinho. Miguel, exatamente. Eu procuro também, como todo mundo procura. E eu não acho, porque eu procuro. Oi, tia Má, você é professora, você já sabe mais ou menos. Tem nada disso, que a gente também está aprendendo, e às vezes a gente tem dúvida, a gente procura a página. Tem nada disso ser professora. Pedro, você quer falar alguma coisa? Sim. Pode, eu posso pular 10 linhas ali para fazer o desenho? O desenho é a última atividade, número 3. Ah, tá. Então, aqui, ó. É, tia, nem reclamei de procurar a página, né? Fiquei querendo. É preguiçosinho. Tia, é plantas que amarnezam água ou que não amarnezam água? Amarnezam? Hugo! Oi? Hugo e Oliver. Não é pra ficar falando, não. Seu áudio tá ligado, Hugo. Ele esqueceu de desligar o áudio, tia. Então, Oliver, por favor, presta atenção no seu deverzinho aí, por favor. Eu já tô terminando e não tô atrasado. Muito bem. Gostei de ver agora. Ô, tia, quem tá aí na sala? Nossa, eu... online. Não, tia, a sala aí mesmo, quem tá? Tá bom, não vou falar não. Tem dever no tela. Só tô esperando você descer. Não tem mais, acaba no 3. Olive não para de falar um minuto. E tudo que me perguntam, ele tá no meio. Ô, tia. Não, tia, que tu não respondeu ele que... Tia. Oi, Alexandre. Eu sei todas as pessoas que estão aí. Você sabe o quê? Eu sei todas as pessoas que estão aí. Tá bom, então. Fica quietinho aí, garotinho.
Luiz, que é muito fofoqueirinho. Ouvi meu nome aí, o que aconteceu aí, tia? Fiz nada, hein? Eu nem tô aí na sala pra fazer nada. Luiz! Tia, já viu o meme de quatro pernas? Ah, não. Não, não, Alexandre. Você não vai desconcentrar a pessoa agora na aula. É isso não, mesmo? Sério. Não. Não é pra desconcentrar, não. Ok. Oi. Tia, ali no na segunda do número 2 é só o idoso? Ou é lodoso? Ah, tá. É que tem muito lodo, né? Isso. Ô, tia Tati. Oi. Qual é a atividade N2 do número 3 ali? Atividade número 2. Ah, tá. Da onde, gente? Ah, saquei agora, tia. Relaxa. Ah, que gramas? Ver o que é isso. Gramas.
Terminei. Terminou, meu amor? Agora vai fazer? Sim. Ok. Oi, meu. Sim. Porque depende também da. É, você vai descrever. E aí é como se eu tivesse deixado umas 3 linhas para cada situação ali. Tia, muito obrigada por me passar a página. Eu lhe agradeço. Só um minutinho Tia aqui. Tati. Peraí. Tia Tati. Oi, Alexandre. Você sabia que você falou a página e nem percebeu? Falei, depois eu percebi. Não acha bonito? Não procurar as coisas, Alexandre? E uma exploração sustentável, você vai descrever uma exploração sustentável. Depois você vai descrever uma reserva sustentável. Pode, meu amor. Claro, por quê? Tá tudo bem aí? Ah, sim, aqui também, ó. Pode ser. Tá? Emanuel, toda vez, quietinha. Toda vez que alguém fala, você me fala. Vou responder, tio. Ok. Descrever, exatamente. Eu não pedi para exemplificar. Para descrever, você pode até no meio da sua explicação colocar um exemplo, não tem problema. Sim.
Tá tudo bem, galerinha? Sim. Conseguindo fazer o desenho direitinho? Eu vou querer ver, tá? Tá bom. Tia, desenho para fazer, porque eu caí da sala, eu vou... Não entendi nada. Não estou entendendo nada, Giovanni. Espera aí, vou desligar o Thiago. É, que desenho que você falou um pouco aqui? Eu estava fazendo dever e o notebook desconectou do cabo. Conectar de volta. Pois é, você está vendo o número 3? Número 3, olha. Sim. O enunciado número 3. Presente através de desenhos. As vegetações da atividade número 2. Então, cada vegetação aqui, você vai fazer uma representação através de um desenho. Você vai desenhar essas vegetações aqui, ó. Entendeu? Para representá-las. Okay. Ô, tia. Tá, obrigada. Pode passar caneta no desenho quando terminar? Caneta? Caneta preta. Para deixar. Ué, para ficar mais bonito. No caderno não pode passar, né? Você sabe disso, né? Ué, tia, no caderno de produção textual você tinha deixado isso naquele tempo. Mas caneta não é hidropor. Não, é a caneta que a gente usa para escrever. Essa caneta é assim, tia. Ó. Eu não sei se vai ficar bom na página. Era Oliver. Ô, tia, como é que eu vou desenhar uma caatinga? Antes de falar, eu já fechei. Alexandre, eu não sei como é que vai ficar a outra folha de baixo, porque dropou. A gente não deixa. Nunca deixei no produção textual. Canetinha. Eu lembro de que eu deixei, tia. Nossa, amor. Tem uma canetinha bem fininha, uma canetinha que dá para botar no caderno, mas eu nunca deixei dropou no caderno. Nunca deixei. Isso aí é mentira. Ô, tia, se você quiser, até pega o tênis. Você tinha deixado na época. Não, senhor, não deixei mesmo. Tia Tati? Pintar. Tia Tati? Espera aí, só um minutinho. Oi. No meu desenho, eu posso usar a caneta que eu uso para escrever? Que aí não mancha, não passa da folha. Você vai pintar um desenho com a caneta? Não, só contornar, tia. Não. Só pra aparecer pra você. Não, não, não. Tá, então vou afundar bastante o meu lápis. Pra aparecer. Gente, olha só, vocês estão cansados de saber disso. Cansados de saber disso. Não sei por que vocês estão insistindo numa coisa agora.
Larinha, tá aí? Laira? Tudo bem, Larinha? E as provinhas, fazendo direitinho? Sim. Vá, secretaria, ver essas provas, vai. Oi. Oi. Aqui na flash, tem não. Isso. Oi, tia. Oi, Luiz. Linda da tia, tá longe de mim hoje. Ô, tia, eu queria te fazer uma pergunta. Como é que lindo, eu vou poder... É sobre o assunto da aula? Sim. Então faz. Como é que eu vou fazer uma caatinga? Meu amor, no livro, né? Cada vegetação aí está representada por uma figura que dá para a gente identificar. É só fazer parecido. Certo. Tá, só... É, não é para copiar, para fazer parecido. Claro que não é para copiar, para fazer parecido. Tá, copia, só não faz igualzinho. Tia Tati. Luiz, se fosse para responder, não sei se respondeu, não precisaria ter me perguntado. Lindo, tá lindo o desenho. A caatinga é um monte de árvores juntas. Ou seja, eu fiz um monte de árvores juntas. Só isso. E aí coloca o nome, tá, gente? No desenho, embaixo, em cima, do lado, o tipo de vegetação que vocês fizeram, tá bom? Ali em cima. Isso, tá ficando bonito do Arthur aqui. Tia Tati, aqui. Ah. O nome eu botei em cima. Deixa eu te ver, meu amor. Esse aí é qual que você está desenhando? Campos, eu tô terminando de desenhar a caatinga. Ah, ok, show. Depois bota uma pinturinha, vai ficar bonito, hein? Né, Xande? Deixa eu começar agora. Ok. Ih! Ai, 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 essas minhas crianças. Não, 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 não. Tia, eu vou fazer o desenho agora. Ok. Terminei de responder as outras coisas. Sim, senhor. Olha, tia, eu tô fazendo aqui, eu confesso que não tá ficando do jeito que eu queria. Mas pelo menos ruim não tá. Beleza.
Condição que dê para identificar. Aí você bota o nome. Eu fui fazer um arbusto, acabei fazendo uma nave espacial. Tia Tati, eu não sei muito bem a natureza. Eu vou desenhar um tipo de cachoeira, pode ser? Pode. Irei fazer a chamada, tá bom? Eu desenhei uma cachoeira do lado de uma casa, assim, de casas. Ah. Tá bom? Tá bom. Alexandre. Presente. Arthur. Presente. Emanuel. Presente. Fernanda. Estava esperando a Fernandinha responder, eu esqueci que ela está aqui. Quando ela está em remota, fica alto. Quando ela está aqui, eu não escuto a voz dela. Pedrão, quer falar alguma coisa, meu amor? Sim, tia. Ali no número 1, eu não consegui achar reserva sustentável. Achei reservas extrativas. É isso aí. É a mesma coisa, reserva extrativa? Sim, isso, é. Ah, tá. Perfeito. Perfeito. Show. E aí, galera? Giovanni. Giovanni, você estava falando até agora. Hugo. Hugo. Hugo, cadê você, Hugo? Ah, como é que responde a presença? Presente. Ah, muito bem. João. Eu tinha falado. Luiz. Oi. Estou fazendo uma chamada. Ah, tá, presente. Maria Céu. Ok, gatinha. Maria Laura. Presente. Alexandre, você pode ligar seu áudio? Maísa. Miguel de Freitas. Miguel Jorge. Miguel Pereira. Miguel Vieira. Miguel Vieira. Presente. Cadê você, meu filho? Oliver. Foi no banheiro. Presente. Pedro. Presente. Rian. Laira. Presente. O que você vai fazer em relação a isso aí? Não sabe? Eu sei, vai lá. Passa a máquina. Sim. Não. Vai fazer os desenhos que foi pedido ali. Mais barra manguezal. Agora você vai lá falar com a tia Fátima. Sim.
Ele vai fazer outro desenho. Oi. Não. Tem outro lá. Aqui. Tem que fazer esse aqui também. E desse aqui. Pra tratar os dois, assim. Pedro, como está seu dever? Tá tudo bem? Onde você está? Eu estou respondendo a primeira do número 2. Ok, Lairinha. Lairinha. Estou respondendo. Ok, Luiz. Eu estou respondendo. Vamos lá, vou continuando aqui, perguntando. Miguel Vieira, onde você está no seu desenho? Terminei. Até os desenhos? Sim. Deixa eu te ver. Você faz um desenho do manguezal agora, tá? Faz um desenho do manguezal agora. É parecido, mas não é a mesma coisa. Não tem? Não. Então, peraí. Como é que vocês fizeram, então, o pessoal que está fazendo o manguezal? Tio, o nome não é manguezal, que está no livro. Olha que vou passar mais imagens para vocês do manguezal. Peraí. É fazer o manguezal, tia? Gente, o que está escrito no dever?
Aqui. Represente através de desenhos desenhos vegetação de. Calma aí, meu filho, tá voando. De atividade. Okay. Da atividade. É um solo lodoso e escuro. Então você já tem uma característica do manga. É. E o que seria lodoso? Vou mostrar. Lodoso é o que tem muito no manguezal. Olha aí, ó, gente. Aqui, ó. Lodoso. Tem muito caranguejo também. Já fui no manguezal pegar caranguejo. Vou fazer um desses. Olha aí. Yes. Estão vendo? Sim. Sim, eu conheço o manguezal. Ok. Eu tô desenhando campo. Tem algum problema? Campo? Campo. Não, mas não é o manguezal. Campo é uma coisa, não. Né? Não é o manguezal. Ele tava falando quando para fazer um desenho de uma vegetação do número 2 ali. Eu não, escolhi o campo. Todas as vegetações, não é isso? Represente Hã? As vegetações da atividade. Só estou falando número 2. Um desenho de cada. Olha a frase no plural. Eu não botei escolha uma vegetação do número 2, eu falei para representar as vegetações da atividade número 2. É um desenho para cada vegetação que está aí. Olha a interpretação do enunciado. Tá bom, meu gatinho da tia? Tô lascado, já pintei. Tá lascado nada, é só completar. Ué, fez um desenho agora, vou fazer outro. Vou fazer não, outro desenho. Não, eu usei uma folha inteira, tia. Hã? É que eu usei o restinho da folha todo que tinha. Não problema, tem mais folha aí atrás. Vambora. Eu não vou deixar na tela, não. Não. Já dei os exemplos aqui, olha aí, ó. É só observar. E pronto. Eles não vão ter. Tia, floresta tropical é tipo a floresta amazônica? Sim, com flores, plantas, pássaros, não é isso? Com a variedade de plantas. Isso. Ô, tia, quer ver como é que eu fiz a floresta tropical? Claro que eu quero. Aqui assim, ó. Não tô vendo a toalha da mesa. Não, tia, é porque Gustavo, meu primeiro aqui no quarto. Eu fiz assim, ó. Eu botei as montanhas ali atrás, o córrego. Quê? Não, esse daqui, tia. Floresta tropical, essa aqui são as árvores. Eu sei, essa aqui são as árvores, aí eu coloquei uma montanha aqui. Ah, ok. E os pássaros? Tem pássaro? Olha o que está escrito na característica. Árvores e pássaros, tem que estar incluído no desenho. Ah, tá. Os pássaros estão dentro das árvores, só que a gente está vendo de um ângulo por cima, aí não dá para ver onde eles estão, entendeu? Ah, não, mas tem sempre um que voa mais alto. É, mas agora é horário de almoço, né, tia? Saindo para comer. Um brechinho de árvore e outro, dá pra fazer um passarinho aí. Luiz, não me enrola não, tá? O tio, outro que voa mais alto do que a câmera que tá mostrando. É. Não tenta me enrolar não, hein? Aparecendo Alexandre me enrolando? Não é Miguel Jorge, não? Não, Miguel Jorge não é, é enrolando, não. Me controlando. Você tá vendo? Tia, eu terminei o campo. Ok. Faltam mais três, então.
É. Conseguiu apagar o meu campo antigo e diminuir o campo para caber os quatro na folha. Xande, Xande. Fiz nada, tio. Que foi, meu filho? Você falou que eu tava te enrolando, não fiz nada. É, você me enrola. Ô, louco, João. Me enrola. Quer ver aqui, tio? Fazendo aqui, ó. Ó. Aqui, tio. Ah, muito bem. E meu amigo Hugo Queiroz? Hugo Queiroz não, Hugo Quaresma. Caraca, tia cismou com o Hugo Queiroz. Hugo Quaresma, como é que está aí sua atividade, seus desenhos, como é que estão? Ah, tá indo, enrolado. Tá indo, mas você tá com a cabeça baixa em cima da mesa, aconteceu alguma coisa? Ah, que eu meio que caí da cadeira, mas passa bem. Ah, você caiu da cadeira, tá passando bem, meu filho? Não passou do chão, né? Isso que é importante. Se passar do chão, você afoga afogado. Ai, não. Olha só o que você falou. Se passar do chão, ferrou. Ô, Hugo, cadê seu caderno? Está aqui. Ih, rapaz. Exatamente. Exatamente, eu acabei botando o livro em cima dele. E exatamente, eu já tô com ele na mão. Exatamente, já vou te mostrar. Exatamente, só um tempinho. Falta só terminar o número 1. Ah, você tá terminando, né? Falta só o número 1. Então não fica a cabecinha baixa aí, não. Vamos fazer, não é, meu amor? E agora, exatamente, vou sumir da aula. É. Agora, exatamente. Já tem gente sumindo já. Eu acabei de acabar de terminar os desenhos. Ok, Pedrão. Opa, tia. Tudo como bem? Estão as suas atividades, seus desenhos? Toma aí, né? Toma... Não é isso que eu me perguntei, não. Estamos no corre. Corre. Eu tô no campo, terminando. Ok, Giovanni. Giovanni, Alexandre, desliga o microfone. Desculpa, tia, me perdoa. Giovanni. Tia, eu tô fazendo em quadradinhos, tem problema? Nenhum, minha paixão. Aqui, eu tô falando. Giovanni. Assim. Giovanni, é engraçado que quando eu tô perguntando coisas de atividades, tem gente que sai da sala. A gente não consegue ligar o áudio. Giovanni botou no chat, tô fazendo. Aqui, tia. Chat. Tia, Giovanni botou no chat, tô fazendo. Não sei. E aí, na hora da lista de presença, ele consegue responder. É isso que eu acho estranho. Aqui, tia. Esse daqui é o a Caatinga. Esse daqui é a Floresta Tropical. E esse daqui é o campo que eu tô fazendo ainda. Show de bola. Miguelzinho tá tão quietinho, Miguel. Aconteceu alguma coisa, Miguel? Miguelzinho. Quietinho. Também tá sem áudio? Não pode falar no microfone? Também? Ah, lá, sabia. É sempre assim. É. Miguel, não fala não, hein, Miguel? Oxe, é o cacto da Caatinga que eu tô fazendo, tá mandando um olho, tá assim. E detalhe, né, João? Tá quebrado, né? Tava quebrado. Tia, pode mostrar o manguezal de novo? É o quê, Pedro?
pode mostrar o manguezal de novo? Olha aí. Conseguiram ver? Sim. Mentira, estranho, porque desde domingo até a não tem problema. Gente, parecido no nosso livro com manguezal, essa vegetação litorânea aí, ó. Vegetação litorânea apresenta vegetação de mangue. Tá escrito aí. De quem é esse abençoado microfone aí, gente? Oliver. Todo dia, mesma coisa. Bonitão, hein? Ô, tia. Oi. Ih, pronto. Fala. Se do nada minha câmera congelasse, eu não pudesse fazer mais o VV, o que que ia acontecer? Nada. O que que a gente vai fazer? Peraí só um minuto. Terminei, tia. Oi, tia. Era só ele pegar no grupo da escola. Tia, peraí que meu irmão me chamou, aí ele falou alguma coisa que eu não ouvi. Aí eu vou lá perguntar pra ele. Pera, eu vou falar com meu irmão aí, que ele falou alguma coisa aqui no quarto e eu não ouvi, tá? Tô indo lá. Eu não ouvi. Beleza, entendi tudo. Hugo! Não tem por onde. Sossega. Já terminei. Todos os desenhos? Yes. Só um minuto. Eu já acabei de terminar a caatinga. Foi? Terminou, meu amor? Ô, tio, eu tô fazendo nada diferente do livro? Mas como eu sei que a caatinga é um deserto, entre parênteses, eu penso daqui, ó. Ah. Tá certo? Cadê, gente? Aqui, tio. Na minha cama. Peraí só um minutinho. Oh, muito bem, gostei. Mas a caatinga não tem as flores secas, assim? Então... A minha nem folha tem, tia. Oxe, olha aqui. Manguezal. Esse aqui é o Pincão. Ah, legal. Gostei. Estou gostando. Ai, que formato tão pequenininho, maguinho. É que eu peguei na foto aí. Ah, então tá certo. Deixa eu ver do meu amigo Xandinho aqui. Campo.
Aí tem que pintar, né, gente? Como é que eu vou saber se as plantas estão verdes, vivas, ou se elas estão secas e mortas? Áudio aberto. O seu também, Oliver. Eu falei que eu tava falando para algo de ligar o áudio dele. Eu tinha abrido para falar para ele desligar o áudio dele. É, então vamos desligar o seu também, bonitão. Melhor desligar o meu antes que a tia do mundo. Eu acho bom também, seu Xande. Show, porque... Tia, eu queria falar com você que quando eu terminasse de desenhar todos os quatro, eu ia fazer o coisa, a pintura. Só que quando eu terminar de desenhar todos. Você já acabou todos? Eu quase, faltam dois. Então, vamos esperar, né? Oi. Ô, tia, eu tô terminando de fazer o coisa. Olha isso que o Luiz João tá falando aqui. Oi, Luiz. Eu gosto. Você não vai escolher. Eu bebo qualquer um que ela é mais. Às vezes. Aí você lembrou de mim? Ah, sei. Quando você ganhou esse chocolate, você lembrou de mim? Seus desenhos, tá? Eu só não tô vendo do Miguel Vieira, tá aí olhando, pensando nas bezerras, quantos ele já deixou fugir, mas não me mostrou os desenhos dele. Cadê, Miguelzinho? Cadê seu desenho, Miguelzinho? Ah, mas eu tinha mostrado. Mostra de novo, tia. Ah, esse garoto não é fácil. Só vale desenho pintado, hein? Tem que pintar. Cadê os desenhos? Ah, vamos pintar. Vamos pintar, Miguelzinho. Miguelzinho, Miguelzinho. Cadê você, Miguel? Ah, espera um pouquinho, pensa na vida. Pensa assim, o que eu faço de certo, o que eu faço de errado? O que eu posso fazer para melhorar a minha vida? Não, cada um fazendo os seus pensamentos, você fala para ninguém. Pois é, bom para todos, né? Eu posso fazer. Tá morrendo. Já acabamos a aula de geografia, hein? Já. Ô, tia, a aula de geografia pode começar daqui a 1h50. Dentro de
18 minutos, vamos acabar a aula de geografia, eu quero ver os desenhos, nada de mais tempo. Mas eu só fiz um colorido e eu tô fazendo... Então para de falar quando alguém começar a falar na salinha e foca aí nos seus desenhos. É, sim, senhor. Aí você fala, você vai na secretaria e você fala... Pedrão, Pedrão, como é que tá seus desenhos, Pedro? Eu terminei, tia. Aqui, pintou? Ó, ficou assim, ó. Pera aí. Aqui é a Caatinga, aqui o... Como é que é o nome? A floresta tropical... Aqui é o campo, que eu tentei fazer um animal, só que eu não sei o que saiu. Parece uma joaninha. E aqui é o manguezal. Esse manguezal tá tão bonito, né? Nem parece um animal. Já pintei. Já terminei. Tia, já terminei todos os desenhos, só falta o manguezal. Viu? Tchau, meu manguezal, eu coloquei duas árvores no máximo. Duas quê? Árvores. Ah, tá. Porque, tipo assim, ficou meio estranho, sabe? Sei, sim. As árvores parecem até que elas têm um tentáculo que eu coloquei por dentro da água. Aí ficou parecendo tentáculo. É, muito bem. Tia não sabe nem do que eu tô falando. Eu sei muito bem. Cadê você, garoto? Sei muito bem. Aqui, tia. Deixa eu me perguntando o que é meu manguezal. Ok, Giovana, show. Estão com 14 anos para a fotografia e eu vou ver os desenhos. Tia, olha isso daqui. Miguel Vieira, precisa pintar. Tia, olha isso. Não. Já pintei. Já pintou? Acabei de falar que você já pintou os 4 desenhos? Tem certeza, Miguel Vieira? A tia me responde, que raios é isso? Isso é o manguezal? Isso, só que nem eu sei se é o manguezal. Ficou bonito, Alexandre. Pelo menos foi melhor que o meu, não. O meu tá parecendo Atlântida. Tá melhor que o meu, tá parecendo uma lula. Tá bom. Raciocina comigo, o manguezal é pra ser feio. Então, se o desenho tá feio, é porque você extraiu a essência do manguezal. Extraiu a essência. Ou seja, o meu tá muito bonito.
Já tá, tá vindo, bonito, agora. Oliver. Tá lindo. Aqui. Oi, Giovana. Viu? É, qual é a raça mesmo? Já da floresta amazônica e o manguezal. Tá, tá no dever. Olha aqui, ó. No número 2, quais são as... Você, tá, Giovana? Já... Tá aparecendo. O quê? Mas você copiou no caderno. Ué, e cadê o teu caderno? Oi? Cadê o seu caderno? Ai, no número 2, não tem 4 aí? Tipo, apresentação número 4. Esqueci que estava aqui. Ah, esqueceu. Ai, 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 ai. O Giovanni tá te enrolando, ou ele realmente esqueceu? Tá te enrolando? Tá bom. E você esqueceu que você tá me enrolando com o microfone ligado? Garoto, garoto, você toma jeito, hein? Quente. A prova fica até, a prova fica até 10 horas, né, na plataforma? Isso mesmo. Ah, tá, tá bom, então. Obrigado. Nada, meu amor. Luiz, se começar as brincadeiras aí ao redor da aula, a tia vai desligar sua Não, tia, aqui, é porque é que meu primo tá aqui do meu lado, só que aqui eu tô fazendo meu dever, o meu tá tão feio que pra não chorar eu tô rindo. Tá, olha as brincadeiras aí, né? Ria, tá bom, meu amor? Tia, terminei a caatinga, a manguezal. Deixa eu te ver. A árvore saindo da água. A água não é tão assim não, né, gente? Manguezal, a água é aquele lodoso, aquela flama. Nem sempre. É. Mas é, não é tão azulzinho assim, não, Oliver. Eu não sei, não é tão azul. Eu já fui no manguezal pegar caranguejo. Não é azulzinha, não. Não é azulzinha. Ô, tia. Oi. Tia, pode mostrar. Pode mostrar se tá pintado mesmo? Hã? Tem que pintar ou pode mostrar sem pintar? Pinta? Tá. Falta o nome. Ô, tia, aqui eu mudei a cor da água, ó. Deixei mais verde. Tem que deixar mais marrom, preto. Preto, tá bom. Ô, tia Tati. Vou deixar um mar de Coca-Cola. Ô, Luiz, você vai ficar em aula remota hoje para ficar falando toda hora, é isso? Chotage. Oi. Se você leva um caixote na piscina, você consegue cuspir água fora. Se você leva um caixote na praia, você engole terra. Agora, se você leva um caixote no manguezal, você sabe que você morreu de tanta bactéria. É. Peguei um caixote. Luiz, vamos prestar atenção no bebezinho, Luiz? Acabei. Agora só falta pintar. Acabou, Fernandinha? Fez os 4 desenhos? Sabe que vai me mostrar. Já pintou? Tem que pintar. Eu tô falando aqui isso aqui várias vezes. Tem que pintar.
Hã? Tira a máscara, que eu não estou escutando. Ah, esqueceu o lápis de cor. Tem certeza disso? Foi a borracha, não? Quer dizer, lápis de cor. A palavra borracha é quase a mesma coisa. Ô tio, vou ter que sair da aula, tá? Tchau. Tchau, meu amor. Até amanhã. Até amanhã. Divirta-se. Suspeito. Sair da aula a essa hora, sem dizer nenhum motivo. E ainda por cima, sem dar nenhuma explicação. Muito suspeito. Não entendi, Pedro, seu comentário. Hein? Tá brincando? Miguel, te foi tentar. Tá bom, Miguel? Pronto. Arthur, acabou? Tá. Último desenho. Ok. Faltam 6 minutos. Vou perguntar de novo como eu faço todas as aulas, tá, Alexandre? Como é que tá aí? Só falta pintar, tio. Giovanni? Tô quase. Tô pintando, só falta terminar de pintar as árvores. Ok. Oliver? Só falta um. Pedro? Terminei, tia. Hugo? Só falta dormir, tanta demora. Ah, onde vai fugir? Miguel Vieira? Miguel Vieira! Que gracinha é essa? Tia, eu fiz... Tá. Tia. Aí. Oi. Eu fiz a catinga junto com o campo, tá? E? Eu fiz a catinga junto com o campo. Ah. Maria Céu. Tá? Maria Céu. Alô? Tá fazendo um bebezinho, Maria Céu? Giovanni, você quer falar alguma coisa, meu amor? Eu coloquei a caixinha no campo, tá? Tá, tá bom. Show. Deixa eu ver aqui. Maria Laura. Maria Laura. Ah, Maria Laura não veio hoje. Tia Tati. Não, Oliver. Terminei o manguezal, agora só falta floresta tropical. Bom, Maria Laura não veio hoje, né? Não responde, não compareceu a aula, não é isso? Tia, acabei. Ok. Só vou mostrar o desenho. Não, então a Maria Laura não está na sala, é isso? Ok, Maria Laura saiu, então. Aqui, ó. A catinga, as árvores e o... Ok, ah, Maria Céu, sem problema. Eu queria falar com a Maria Laura, mas ela saiu da sala, ela não está. Giovanni. Adorei te ver o teu caderno, né, Giovanni? Que eu te ver, eu não estou conseguindo. Um minutinho.
Tá faltando um pouquinho, tá? Tô vendo só dois. Não, que hoje. Ah, aí tem dois desenhos aí embaixo. Que é? Tá passado. Aqui, ó. O dois e três. Minha câmera bugou. Ai, meu braço doido. Ok. Ué, viu como é que sua câmera funciona, Giovanni? Ô, tia! Milagroso, hein? Ô, tia! Manuel. Tia Tati. Tia Tati? Não vou deixar, não. Vou ver, pronto. Tia Tatiana. Oi. Giovanni. Oi. Ele falou que tem três, mas não é quatro? Eu fiz a catinga junto com o campo, não viu? Ah. Diga, Manuel. Ok. Tá. Que frio. Ah, entendi. Galerinha, vamos lá, quero ver um por um a partir de agora. Onde vocês estiverem no dever, vocês vão mostrar. E a tia vai anotar aqui quem fez e quem não fez, ok? Fechado? Sim. E a tia vai passar matemática, tá bom? Vamos sair da aula de geografia, que hoje foi uma atividade muito fácil e rápida, né? Depois vocês continuam o desenho. Alexandre. Ô, tia, eu estava terminando. Tá, a gente agora vai começar outra disciplina e você termina depois, ok? Tá. E aí a tia corrige na próxima. Tá bom. Giovanni. Oi, tia. Oi. Ele disse que eu saí na hora do intervalo. Agora não é hora do intervalo. Tá, Giovanni, você fez? Mostrou já, né? É. Pedrão. Fiz, tia. Já te mostrei, né? Oliver. Eu, tia, calma aí, rápido. Dois segundos, deixa eu por último. Eu já vou pegar até meu caderno de matemática, tia. Isso, pode pegar o caderno de matemática. Hugo. Hugo. Você já me mostrou o caderno? Oi? Você já me mostrou. Oliver, agora espera um pouco. Já mostrei, já me mostrou o caderno, tia. Não, você já me mostrou os desenhos? Já. E Miguel Vieira. Os desenhos, cadê? Muito bem. Miguel Vieira, deixa eu botar o nome aqui. Deixa eu ver aqui. Maria Céu, não tem como, né, gatinha? Maria Laura. Bom, então eu vou botar aqui, Maria Laura, que você não fez, tá bom? Maria Céu também não consegue. Arthur, mostra para a tia, meu amor. Show, ficou lindo. Ok. Miguel Pereira.
floresta. Ok, João. Ok, Fernandinha. Eu quero ver. O dever. Essa linha aqui, não se faz nada nela. Não é possível, Fernandinho. Você vai apagar aqui e vai fazer um pouquinho você. Rian. Mas eu quero ver. E agora eu vou começar com matemática. Olá, lá. Olha, só um minutinho, Manuel. Miguel Vieira. Sim. Oliver. Tia, posso te mostrar? Pode, claro. Tá aqui. Primeiro, tem o campo, depois tem aquele desertinho lá, área seca, depois vem a floresta lá, e agora o manguezal. Que tem os caranguejinhos coloridos lá, que eu sempre achava quando eu ia. Os peixinhos. Ok, então tá certo. Galerinha, quem não acabou de pintar, depois com calma, pinta, a gente vai começar a nossa aula de matemática agora, tá? Pegando o caderninho de matemática aí, por favor. Não vai fazer, não vai. Ah. Vai corrigir, não? Já, já. É porque tem dois amiguinhos que saíram. Eu queria corrigir com todo mundo, Pedro. Vamos. Deixa eu botar o dever aqui de novo para a gente corrigir a primeira parte, tá? Calma, depois o dever. Calminha. Arthur, deixa eu te ver uma coisa aí. Isso. Quero me basear nela, porque eu estou sem um arquivo aqui. Mas é facinho assim, né, gente? Vamos lá, galera. Todo mundo juntinho aí. Tá, mas tendo organização na hora das respostas, tá? Leva uma exploração sustentável e uma reserva sustentável. É, não, espera ele. Depois você fala. Então, não precisa falar. Exatamente, galerinha. Exploração sustentável, ela busca. Ah, pode falar. Ok, você vai colocar igual a dele? Sim, mas eu vou ter que colocar sim.
Perfeito, João. Daqui, a sua cadeira. Quem aí, remoto, fez o deverzinho? Eu. E aí, pessoal remoto, eu fiz, tia. Então, eu Costa. Eu também fiz. Peraí. Agora espera um pouquinho. Fala, Pedro. Eu botei assim, a exploração sustentável aproveita os materiais da natureza, gerando trabalho e renda para a população, isso, sem causar danos irreversíveis ao meio ambiente. Uma das maneiras encontradas para realizar a mesma foi a criação de reservas extrativas. Muito bem, galerinha. Fala, Rian. Posso falar depois? Peraí. Oi, Rian. Muito bem, Rian. Galerinha, Alexandre. Não, já fui eu que perguntei. Ah, Hugo, é porque tinha um arquivo. Vamos lá. Diversas medidas para preservar. As formações nativas do país, a exploração sustentável dos recursos naturais. Muito bem. Então, galerinha, a gente sabe que a exploração sustentável são aquelas explorações nos nossos recursos naturais, onde, né, aproveitam, tem um aproveitamento considerável aí dos recursos, e não, além de estar explorando os próprios recursos naturais, eles estão gerando trabalho, não é isso? E renda para a população, sem causar nenhum problema ao meio ambiente, né? Ele pode sim causar alguma coisa, mas alguma situação onde eles consigam resolver imediatamente, tá? E aí busca com isso o equilíbrio econômico aí das pessoas que vivem, né, nessa exploração sustentável. E aí o que acontece? E aí tem a reserva sustentável, que são essas reservas extrativistas, né, que utilizam esses recursos, essa exploração sustentável. Ok? Fazendo lá as demarcações, protegendo as vegetações, as formações vegetais. Ok? A tia vai botar isso aqui para vocês. Olha, busca equilibrar as necessidades econômicas das pessoas que vivem, sobretudo, com extração de seivas, é um exemplo, né, gente? E a reserva sustentável é esse teclado. Tem que ficar apertando aqui. Como eu falei, as reservas sustentáveis são essas reservas extrativistas que servem, eles demarcam com o objetivo de proteger essas formações vegetais do nosso país, tá? Deixa um pouco muito frio. Quer
fechar um pouquinho essa janela? Fecha só um pouquinho, porque está muito frio. Vamos ver só um lado, João. Agora, se tiver continuar esse frio, a gente fecha mais um pouquinho. Tá, não? Vamos ver, então. Já ruim quando vento. Vamos lá, galera. Complete as frases com o nome de alguns tipos de vegetação entre parênteses, tá? A tracinha é uma região muito seca com plantas que armazenam água. Caatinga. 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 Muito bem, meus amores. Não, não, me lembro. E essas plantas, elas são adaptadas também a esse tipo de vegetação, né, velho? Elas são acostumadas, isso aí. Uhum. E aí, essas plantações também, gente, elas têm uma característica, que são aqueles tipos de plantas que apresentam espinhos. Né? Se tem poucas raízes profundas, igualzinho está no nosso livro. Tá bom? Estão até acostumados com poucas chuvas e temperaturas bem quentes. Né? Exatamente. Vamos lá. Oi, quem está falando? Que tá não sei. Quem quer falar alguma coisa? É, tinha a resposta. É. O que houve, Alexandre e Hugo? Nada. A gente quer falar a resposta. Fala, Alexandre, o que você quer falar? Não, tia, a resposta já falei, tô falando a próxima resposta de agora. Mas eu tô na primeira resposta ainda, tô explicando. Então, eu tô esperando você. Hugo, mais alguma coisa, Hugo? Não. Ah, isso eu não entendi. Ah, sim, boa tarde. Vamos lá, outra assim, uma região que apresenta solo lodoso e escuro. Manguezal. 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 Show. Umas fotos que a tia mostrou para vocês de exemplo, né? De novo, Rosa. Não pode cair lá fora toda hora, tá, Manoel? Oh, não. Vamos lá, galerinha. Outra sim possui vegetação rasteira, como capim e grama. Campo. Campo, né? Que a gente fala aqueles o livro fala até sobre gramíneas, né? Que são gramas, né? Aquelas graminhas pequenininhas. Pequenas matas, né? Os campos têm pequenas matas, não é isso, gente? Sim. Uhum. E ali, muitos, muitos. Vamos lá. A tracinha apresenta muita variedade de árvores e pássaros. Natureza. Floresta tropical. Floresta tropical. Floresta tropical. Natureza. Oxi. A natureza realmente tem uma variedade muito grande de árvores, pássaros, mas a gente está falando aí sobre a floresta tropical, que tem uma diversidade enorme de árvores, de pássaros, tanto plantas de grandes e pequenos portes, que mais? Que de dedo? Hã? Macacos também. Macaco? Macacos. Que de dedo? Ah. Mas tá bom. Achei não tem nada. Não, eu queria saber por que ele botou a natureza. Todos esses negócios, campo, floresta amazônica, tudo é a natureza, né? Então não teria como ser a natureza. Olha! Natural, então a gente agora acabamos de corrigir. Fui enganado. Tô triste. Isso. E nem tinha natureza no... Grandes, aquelas pequenininhas. Entre parênteses.
Ok, galerinha, fechado? Sim. Deixa eu tirar só Agora, matemática. Matemática, como estava sendo esperado, né, gente? Nossa, querida. É caderno, nosso livro já acabou. Falar nisso, ontem já foi na de agenda agora. Pode já terminei de pintar os quatro desenhos. Vamos descansar um pouquinho, João, por favor. Porque eu quero descansar um pouquinho. Já posso já mostrar os desenhos? Pintados? Quer ver minha paixãozinha da titia? Aqui, agora eu pintei. Ó. Ah, acho que lindo. Deixa eu fixar aqui você maior para eu te ver melhor. Oh, que lindo. Mas aí você tem que botar o nomezinho, botou? Ah, eu coloquei. Ah... Fique bem, Xandir. Caderninho de matemática. Acha lá, agenda. Agenda, desculpa. Estava testando vocês. Ah... É mais a gente testando você, né, tia? Quando você falou caderno de matemática, você estou testando vocês. Vamos lá, galerinha. Agenda dia 30 de setembro, último dia de setembro aí. Dando tchau e agradecendo a Deus por mais um mês aí da gente aí, né? 30 do 9, né? Ou 30 de setembro. Número 1, em casa. Estudar para a prova de ciências. Estudar para a prova de ciências. Mas eles têm calendário de prova, né? Número 2. Trazer para a próxima aula. Livro módulo 3. Ontem eu perguntei a um aluninho aqui na sala remota se ele fazia agenda. Ele falou para mim mais ou menos. Raramente ele faz agenda. Então, graças a ele, a partir de hoje, vocês vão me mostrar a agenda na tela, tá? Obrigada, essa aluninha aí desconhecida aí que eu nunca nem vi. Obrigada, Alexandre. Ô, tia, a gente já faz isso. Valeu, mano. Ô, tia, a gente já fazia isso antes, não mudou nada. A gente? Quem é a gente? A gente já fazia o... A gente não, o problema é seu, Alexandre, não mete a gente no meio, não. Ô, tia, a gente já mostrava a agenda pra você agora. Sim, mas aí eu confiei em vocês e a gente parou de fazer isso, pessoal remoto, né? Aí o outro lado da titia, que eu amo de montão, falou que não fazia. Obviamente sou eu. Porque eu sou aluno preferido, né, Rian? Eu sou aluno preferido. Eu também não fazia, não. Ah, viu, tia? Eu não era o aluno preferido, Rian. Olha. Ô, tia, eu não sou o único, não, viu, tia? Vocês são meus alunos preferidos. Tia, você pode repetir para mim depois de livro módulo... Eita, poxa! Módulo 3? Isso, muito bem, Oliver. Livro módulo 3. Olha, me chamou minha atenção aqui que eu parei a agenda. Peraí. Livro módulo 3, cadernos de ciências e não, mas é, ah, é. Ciências e produção textual e produção textual.
Bom, lápis de cor hidrogo, não precisa, né? Ciente. Você pode botar comportamento do dia? Você quer que eu diga seu comportamento aqui na Feira do Mundo? Então tá bom, pode botar. Eu tinha, por enquanto, meu comportamento seria o quê? Seu? É. Bonzinho. Bom. Eu acho meu comportamento não ser nem um ótimo, nem um regular. Mais ou menos. Fala, João. Peraí, Oliver. Peraí que eu já te chamo, ok? Quando você fala que não sei, a gente vai ver, tá? Não consigo a sua agenda. Oi, Oliver. Vai precisar mostrar mesmo, tia? Graças ao seu amigo que falou que não fazia agenda ontem. Olha aqui, tia. Que boniteza. Tudo feito. Muito bem. Aqui, tia. Agora o Oliver mostra dele. Alexandre, eu mostrar dele, tia? Alexandre, tá ok. Oliver, cadê tua gente? Eu mostrei junto com o Alexandre aqui. Pedro, agenda. Eu acho que meu comportamento vai ser excelente, porque eu tô quieto. É claro, né? Mas não pode, eu tenho que falar alguma coisa. Você não fala nada, né? Já vi a agenda. Já viu minha agenda? Não, Oliver, ok. Vi a sua, Oliver. E você, Alexandre, fica falando o tempo todo. Vem mas cá, eu vou levar um bom. Alexandre, não vai ter mais bom, não. Vai ser regular. Só desligar o áudio. Engraçadinho. Miguel Vieira. Tia, pode repetir a agenda para mim conferir? Ah, conferir não, fazer, né, Pedro? Porque eu só vi a palavra agenda, você não fez nada. Hugo? Tia, posso falar uma coisa? Não. Ó, presente, desativei seu microfone. Hugo? Hugo, Giovanni, Laira, cadê vocês? Ok, Miguel Vieira, show. Gente, não é possível que na hora que eu peço alguém para falar alguma coisa, todo mundo some. Na hora do chamado, todo mundo consegue falar. É, tia, fica aí, estou fazendo. Giovanni, cadê a agenda para te ver? Eu tinha feito na data errada. Show, não esquece o ciente embaixo. Eu já consigo. Ok, muito bem, Giovanni. Laira! Cadê a agendinha? Pedro? Tia. Oi, Lairinha. Eu não fiz, porque eu não sei onde ela tá. Ah, então você não tem feito agenda. Aí eu fiz no caderno. Eu também não tenho. Então me mostra no caderno, os dois. Tá bom. Cadê Pedro? A tia, que eu não fiz. Olha como vocês me enrolavam esses dias todos, hein? Jesus! De nada. Ô, tia, de nada. Me entreguei 300 pessoas junto, de nada. Exatamente. Alexandre, como? Ferrando geral. Se ele vai, aí ele puxa o pé de todo mundo. É tipo, no bolado sozinho. Tia, faz, tia. Laura e Pedro não fazem agenda também. Ô, tia, eu vou, mas eu levo junto, tia. Ô, tia, eu faço sim aqui, ó. Eu fiz isso que eu fiz no... Mas cadê você, que eu não tô vendo? Fez agora. Obrigada, procurando a página. Achei agora também. Não, mas ela acabou de copiar a agenda. Como é que ela perdeu a página? Tá demorando, ué. A enrolação é enrolada, né, tia? Ah, olha essas meninas. Como enrolar a enrolação? Check. Lairinha, Lairinha, você não me enrola, não. Bom, ela me mostrou a agenda. Cadê o Pedro agora? Oi, Pedro, tia, saiu. Ele foi no banheiro. O que
Pedro Saer. Vamos lá, galerinha. Quem disse? Eu tô aqui, tia. É, mas aí eu vou botar aqui que você não fez a agenda. Você não me mostrou? Pode repetir para mim. Ô, Alexandre, eu demorei para fechar a pai. É, porque eu fechei o caderno. Por isso que eu estava procurando. Ah, tá. Depois a gente corrige junto quando for corrigir as pontinhas, tá? Falta só aqueles dois probleminhas, né? Vamos lá, galerinha. Para alegrar a tarde de vocês. Ô, tia, dever não alegra, não, tia. Dever só deixa a gente mais triste. Vou dar. Eu fiz tia, pelo menos o número 1, tia. Tia, não me faz chorar, não, tia. Que isso, gente? Tem alguém morrendo aí? Eu, tia, acorde. Que isso, tia? Que arma efetua é essa? Ei, não tô entendendo. O alfabeto inteiro de arma efetua. Dá licença, calma. Ô, tia, pra gente terminar hoje, porque eu acho que não vai dar, não. Dá tempo, sim, só parar de falar. Suda, tia, acho que você se enganou. Isso não, daí é a nossa chamada. Você quer o Pedro, não fala nada. Pedro, olha só, sabe o que vai acontecer? Só o pessoal remoto. E o futuro tem que mudar. Só o pessoal remoto você tem que entender. Para de falar. Fiquem quietos, galera. É, tia, a letra A não tá aparecendo. Espera um pouquinho só. Tô aqui fazendo cabeçalho. Ah, tá. É que a tia faz isso sempre antes da aula, mas hoje não deu. Já, já, calma aí. Calminha, meus amores. Em aula, vou botar. Estamos acostumados assim, né? Graças a Deus eu tinha mostrado as respostas, né? É, eu fiz errado. Peraí, socorro. Meu Deus, agora que eu tô vendo. Não, senhor! Eu só tava vendo tudo. Ai, ninguém me falou nada, hein? Pô, Pedro, não, assim... olha aí, cara. Eu achei que alguém ia falar. Quieto, mano. Eu achei que alguém ia falar. Olha só, o que vai acontecer? Eu vou querer ver os cadernos com as pontinhas montadas. Pronto. Ô, tia, é só a gente copiar e colocar a resposta. Não, senhor, é arme e efetue. Podem fazer agora. Alexandre tá demais, gente. Olha, esse garotinho, quando crescer, vai dar um trabalho. Aluno preferido? Ih, gente, será? Na verdade, já tá dando trabalho. Todos os meus alunos. Olha aí, Rian. Ô, Rian, você não vai roubar meu carro, não, hein? Tô de olho. O quê? Hã? Rian, não. Alexandre, desse jeito, ele já pega. Agora eu já sei a resposta de tudo. Já. Tem que ter mais. Ô, tia. Tirou quatro passos da derrota. Olha só, o que vocês estão falando aí, eles deviam ter começado. Eu já comecei. Pedro, você podia ter ficado quieto. Tu também, né? Do negócio da agenda. Ô,
Aí já a culpa já não foi minha, já me perguntou. Eu te passo a agenda pelo Zap. Depois da aula eu te passo, Pedro, a agenda. Valeu. Me manda mensagem depois da aula que eu vou te passar. Da próxima vez, Miguel Vieira, que vai ser o dedo duro, que vai contar pra tia, tenho certeza. É, você mesmo, pequenininho. A tia quer que a gente faça as continhas, sendo que ela nem colocou as continhas até o final. Pior que é verdade, ela sumiu. Ah, não. E o bom é que eu sei até onde vai, vai até o N. Pula espaço até o N. É tão grande o negócio que eu acho que a gente vai ter que fazer as continhas de um lado e o resultado do outro. Tia, pode descer ali, por favor. Pedro, o negócio vai até o N, vai pulando espaço e botando os números, e quando a tia chegar, você bota só as continhas, bota as letras. Vai até o N, do F até o N. Que tá aparecendo até o F e até o N, entendeu? Eu coloquei a letra. Já fiz as letras, agora só falta ver os números. Então, só que a tia, ela não tá aqui. É, ela saiu. Aí, isso que é ruim. Mano, eu coloquei do A até o N. Começa a fazer as continhas. Começa a fazer as continhas do A no pedaço que você guardou pra ter continha. E quando eu tinha voltado, a gente arruma os números. Para conta e arruma os números. Olha, que? Eu coloquei da A até a N. Pegou uma folha inteira. Eu também. Quem esmaga a Amazônia e escreve as outras? Acho que a gente tá voltando, gente. Tia, finalmente, abaixa aí, tia, por favor. Ah, não fala isso não. Gente, olha só. Eu não tô entendendo esse bate-papo aqui na sala. Tem problema, Vê. A gente tava arrumando um jeito de resolver, de fazer o resto. Olha, Vê, Alexandre. Eu não quero mais ver o microfone de vocês ligados. Já tá, você pode deixar, gente. Olha, Vê, vai esperar um pouquinho. Tem colegas aqui. Não entendi. Dei uma saidinha da sala. Vocês falando. Onde eu fui, eu escutei vocês. Não, olha, você vai esperar. Quando eu tiver que descer, eu vou descer. Não é para descer, tia Paty. É para o quê? O que você quer falar mais? O falatório que estava tendo. É porque a gente estava arrumando algum jeito de fazer um pedaço para adiantar o nosso trabalho. E aí começar a fazer as continhas, por enquanto que você ainda não abaixa. Tá, mas enquanto isso, cada um vai fazer as continhas, precisava bater um papo na sala. Então, a gente não tava fazendo pra todo mundo. Tá, olha só, tá, agora acabou. Olha. Pode fechar o microfone. Você já falou por hoje ou por amanhã? Nossa, eu escutei eles.
Com certeza. Com certeza, eu escutei. Eu, hein? Eu fiquei quieto. Eu sei quem falou, quem tava falando. Mais alguém aqui queria uma folhinha para fazer as contas? Obrigada. Pode entregar. Eu vou para mim. Deixa eu ver o negócio aqui. Oi. Gente, na dúvida da multiplicação, a gente pode lembrar lá, ir lá no nosso capítulo no livro, ver as formas decimais, as continhas decimais lá, na forma decimais não. Aquelas continhas que nós trabalhamos no último capítulo, né? Dos decimais ali, ó, nas continhas, é só a gente voltar, mas é... Fácil, ontem mesmo, terça-feira, a gente estava falando sobre o uso na vírgula, o uso da vírgula nas continhas de multiplicação. Lembra? Como a gente chega no resultado nessas vírgulas? As casas que nós temos que, né, pular, exata, é isso aí. É. Três vírgula quatro. E nós demos essas continhas também no livro de vírgula, sabendo que na hora de fazer a armação, de repente ela some, tá? Ô, tia. Oi. Quando a gente está armando as contas de dividir
com vírgula, as vírgulas elas somem, não somem? Exatamente o que eu acabei de falar aqui. Por enquanto, na hora do cálculo. Ah, então, tipo, se um 3,28 vira 328? Aonde você tá? 328 é esse? Não, eu tô dando um exemplo. Não, na hora da contagem, né, de armar, de efetuar, no momento da efetuação da conta, a gente esquece um pouquinho as vírgulas. Depois do resultado que a gente vai ver casas decimais, contar no caso de explicação, por exemplo, quantas casas decimais, quantas vírgulas tem, aí a gente vai ver quantas casas decimais a gente vai pular. Na soma, você vai, claro, você vai armar de acordo com a posição da vírgula, né? Na subtração, a mesma coisa. Na divisão, a mesma coisa. Só no final, vocês observam a vírgula. Nós estudamos isso no livrinho. O uso da vírgula nas continhas. Inclusive, terça-feira, nós também fizemos um Arme-Petui, que a tia explicou o uso das vírgulas. Eu até mostrei para o João Pedro aqui agora, que a gente trabalhou isso na última aula de matemática. Tia Tati, você pode abaixar um pouquinho só para dar para ver a N? Acabou, meu amor. Agora é solução. Ah, não. Tá bom. Gente, mesmo com pessoal presencial, que esteja com uma folhinha fazendo rascunho, a continha tem que estar montada no caderno também, tá bom? Tá. Eu espero que seja para a continha. A folha em branco.
Ô, tia Tati. Oi, meu amor. O 45 da letra A tem a vírgulazinha no meio ou não? Não, lembra? Terça-feira, quando a gente deu uma continha desse tipo. Ali em cima. Eu sei, sem vírgula. Ah, é, não tem, obrigada. Ah, tá. Eu sei que você estivesse perguntando por que, que não tinha vírgula. Não, não tem, meu amor. Obrigada. Molezinha, né? Vou aumentar a dificuldade dessas fontes. Vou botar mais aí, né? Eu também tô fazendo, já tá acabando. Mas a continha não se bota no final? Então. Ah, mas aí é outra atividade. Se preocupa com essas aí primeiro. Né? Vamos dividir uma coisa de cada vez. Pode, minha pessoa. Todo mundo já começou a realizar as continhas? Você? Sim. Oxê, eu já tô na letra D. Muito bem. Olha o microfone aí, o passarinho. Eu tô na R. Oi. Tô na R respondendo. Que houve? Já tô na letra R respondendo. Já? Que beleza. É fácil. Não é fácil. Já tô na letra C, tia Tati. Eu, semana que vem, eu vou passar um arma efetui, tive uma ideia aqui. Um arma efetui com a quantidade de alunos, né, de acordo com a quantidade de alunos na sala. E aí, cada aluno vai fingir que está indo ao quadro, eu vou dizer o aluno que vai. Por exemplo, ó, Oliver. Logo, o Oliver fazendo o jamboard, a letra A para a tia Tati ver.
Cada um vai apresentar espelhado a sua pontinha. Ô, tia! Ah. E quem não tiver de onboard? Hã? Quem não tiver de onboard? Quem não tiver o quê? De onboard. No próprio Meet tem agora. Ô, tia! Tem mexer nessas coisas, não, tia. Não tem no Meet, você não tem uma sala de mexer nas configurações assim, ó, criar um Jamboard. É. Pronto, na própria sala de reunião que a gente está aqui agora, já tem o micro, já tem o Jamboard. Tia, no dia eu ligo para minha mãe. Me avisa no começo do dia. Tia Tati. Oi. Ou então vai fazendo um papelzinho e vai apresentar aí para a turminha como fez a continha. Tá bom, bem melhor assim, Tia Tati. Tá? Oi, Tia Tati. Tá bom, bem melhor assim, Tia Tati. É, eles, ou eles fazem um papel grandinho, a conta e apresenta. E vocês vão aqui no quadro. Tia Tati. Ô, tia, pode escolher, né? Usar no Jamboard ou no papel. Né? Sim, ou no Jamboard ou no papel. Tia Tati. Oi. É, tem problema se eu fiz as contas de caneta sem querer? Sem querer tem problema sim, porque tem que fazer a lápis. Ah, agora já foi, né? Não, não foi não. É a lápis que tem que fazer o dever. Mas como que vai apagar? Tem... Não, sabe o que é isso? Porque vocês estavam falando o tempo todo e não estavam se concentrando. Ô, tio, eu tava quietinho aqui copiando. Como é que eu tava falando todo mundo? A gente começou a fazer as contas depois daquele falatório. Oliver, vou fechar o teu microfone. Você não para um minuto. Isso. Agora vai ficar quieto. Sim, claro que vou. Por que não seria? O Manuel também, né? Vamos dar uma paradinha aí? Só porque está aqui na frente? Eu já acabei minhas continhas. Não, mas fazem devagar, gente. Depois confiram o que vocês estão fazendo.
Sim, essas duasinhas estão muito grudadinhas. Muito grudadinhas. Deixa o espaçamento, galerinha, entre uma pontinha e outra, tá? Até para te corrigir depois. Fernandinha, fez todas as pontinhas já? E o que, que houve? Tá, a bezerra está fugindo? Não? Você está pensando em quem, gente? Na morte da bezerra? Ô, oh, bezerra, não fuja, não fuja. Tudo bem aí, Manuel? Miguel de Freitas, tudo bem? Rian, tudo bem? Arthur e Miguel? E aí, Fernandinha? Tá tudo bem aí? Abre só um pouquinho a janela, só. Já deu uma gente falou aqui também, né? Isso, tá bom. Olha, meu celular tá em 15, então depois do recreio provavelmente eu vou ter que sair. Ok, Pedrão. Tô na letra F respondendo. Ok, meu amor.
Você trouxe o caderno, Miguel? Ah, não, os dois trouxeram o caderno. Ah, não estou acreditando. Geografia também não? Faz a agenda para ti aqui, os dois, por favor. Garoto. Meu Deus. Como é que tá aí, pessoalzinho? Remoto? As continhas, como estão? Miguel Vieira? Bem, tia. Ok. Miguel Vieira? Espera aí que eu vou no banheiro. De novo, meu Deus. Giovanni? Giovanni? Presente. Não é presente, não. Como é que é as continhas? Tá tudo bem? Tá conseguindo? Sim. Laira? Lairinha? Alexandre? Ô, tio, eu já tô na letra G. Ok. Pedrão? Também tô na letra G. Também tô na letra G, tia. Show. É, Hugo? Hugo? Maria Laura? Ah, é. Quando vocês armarem a continha, efetuarem a continha, não esquece de voltar nas continhas deitadas antes de errar para botar o resultado, tá? Se deu nas continhas. Oi. Deixa eu ver qual é a pontinha aqui. Isso. Aqui,
aqui, tia, as fontes que eu fiz foram essas. Pera aí, meu mozinho, que a tia tá abrindo um arquivo aqui. É porque eu vou ter que... Rapidinho, tá? Na verdade, ou essa conta J, deixa eu ver aqui, Pedro. Ela vai trabalhar aquele zero vírgula no início. Eu vou explicar por quê. Porque a gente vai trabalhar fazendo a... Não, não. É o zero aqui, tá vendo? Acompanhando aqui o número inteiro. Ah, ele é menor. Fechou? Nada, meu amor. Exatamente isso. Conclusão. Ah, muito bem. O inteiro é menor que 4, isso aí. Exatamente. Dona Fernandinha, Dona Fernandinha. Tchau, meu amor. Tenta fazer as continhas, tá bom? Tá. Tia, todas as pontinhas têm vírgula, então a resposta tem que ser isso? Sim, todas é. A F também. Você ficou em dúvida na F? Não, eu não. Ah, sim. Vai fazer uma continha normal, né? De multiplicação, e no final você vai ver as casinhas decimais com a vírgula. Isso, com toda certeza. Só no resultado que você vai botar. Isso, ok. Qual é essa letra? Vírgula 7, ok. Na sacar, como a gente está pulando uma casa decimal, no resultado também você vai botar isso. E aí até explica o zero vírgula no J, né? Como a gente não tem como pular, foi acrescentado aí o zero.
Ah, apaga essa pontinha e bota logo do lado pra gente não dar essa linhazinha aí, tá? Quer que você vai finalizar a conta aí? Você... Ah, mas bota na outra pra ficar mais bonitinho. Sim. Tira, eu vou ter que ter passado certo, tá? Perfeita. Vocês estão com a ver. A sua... Molezinha, molezinha essas continhas, hein? Acho que eu vou até passar mais, né, Fernandinha? Aquela Fernanda, ficou assustada. Né, Fernandinha? Isso porque eu tô boazinha hoje. Olha, vem de chone que sabe. Pula sempre. Sempre pula uma casa aí. Tia, pra que eu acho que eu não tinha ou não? Não, você vai estar mais divertido? Vou. Não, fala das férias, se quiser. Não. Depende. Eu até queria tomar, eu faço com a pessoa, não faço. Faz na hora, não tô falando pra fazer agora. Até pode... Não, faz não, melhor. O alfabeto todo de conta? Ah, então tá ótimo. Seus amigos estão pedindo aqui, Alexandre. Não? Ué. Não. Alexandre, não. O que é? A única coisa que eu falo é não. Olha, eu estou até assustada agora. Me traumatizou isso. Imagina, você está traumatizado. Um quê, posso saber? Vamos pegar na merenda, galerinha. Glória a Deus. Tá. Aleluia. Beijo, galerinha. Beijo. Tinha mais caro.